Olá pessoal, Janaína Queiradia do In Loco, transmitindo informações e compartilhando experiências. E hoje nós estamos em mais um episódio da série por uma questão de segurança pública. Como sempre, trazendo essa parceria com a Coordenação Estadual dos Conselhos Paraná. Aqui eu faço mais uma vez a menção honrosa, né, aos amigos. Nós acabamos nos tornando amigos, alguns presenciais, alguns virtuais. E aqui o Coronel Shihadi, sempre nos mantendo informados, trazendo a sua equipe, uma equipe muito valorosa, sempre transmitindo informações, compartilhando experiências conosco, Capitão Durante, Tenente Alisson e todos os seus convidados de honra. Coronel Shihadi, a palavra é sua, mais uma vez, muito obrigada por o senhor nos prestigiar aqui no In Loco. Doutora Janaína, boa noite. Capitão Durante, capitão ainda não, mas está próximo. Tenente Alisson, Tenente Davidson, senhor Elson, senhor Flávio. Doutora Janaína, queremos agradecer novamente a oportunidade que está dando aí com a parceria com a SECONSEG, para que nós possamos participar do programa In Loco, onde nós podemos apresentar o papel educativo da coordenação enquanto promotor de conhecimentos e informações sobre segurança junto aos conselhos do Estado do Paraná. Nossos seminários presenciais durante esse período de pandemia estão suspensos, mas nós temos a oportunidade de participar do programa In Loco. Podemos substituir, neste momento, os nossos seminários presenciais pela live, com a oportunidade que está nos dando. Muito obrigado, espero que todos possam hoje aproveitar bastante as informações que estamos trazendo. Capitão Durante, contigo a palavra agora. Obrigado, Janaína. Boa noite, Coronel. Janaína, os nossos convidados já nominados, Tenente Alisson, nosso parceiro de coordenação. Não poderia ser mais oportuno, né, Coronel Charrada? A gente está aí num período de eleição, período eleitoral, né? Um momento de grande relevância, né, para a nossa comunidade, né? Que é um tema que tem tudo a ver com os conselhos comunitários de segurança, porque a gente está falando de participação cidadã, de exercício de cidadania, né? Então, nesse momento, mais do que tudo, esse exercício de cidadania vai se materializar através do voto da nossa comunidade e trazer os nossos convidados para falar um pouquinho das peculiaridades dos dias da eleição, dos dias da eleição em tempos de pandemia. Vai ser muito bacana a gente poder tirar essas dúvidas, né? Segundo o Censo da Democracia de 2020, Coronel, o Brasil conta aí com aproximadamente 147, 148 milhões de eleitores hoje no Brasil aptos a votarem nessas eleições municipais. E aqui no Paraná a gente vai ter uma movimentação aí de aproximadamente 8 milhões de eleitores, né? E esse período que ocorre a cada 2 anos, né, dentro do nosso contexto eleitoral, ele tende a gerar muitas dúvidas na comunidade, em decorrência da legislação específica desse momento eleitoral e também em relação aos crimes eleitorais, que invariavelmente acabam ensejando a intervenção das forças policiais, sobretudo da Polícia Militar, que é parceira do TRE em todas as eleições. É importante a gente destacar que nesse momento atual de pandemia, nós tivemos algumas alterações, né, questões normativas e nesse período eleitoral, que vai demandar aí uma atenção, né, demandar da comunidade um maior nível de atenção durante o exercício do voto. E é sobre essas questões que nós vamos conversar com os convidados. Tenente Fábio Davidson Ribeiro, que nos atendeu prontamente. Fábio, já agradecer a você e toda a equipe do TRE que hoje estão conosco aqui. E aí eu queria, exatamente nesse momento, repassar a palavra ao Tenente Alisson, então, para que ele nos apresente quem são os nossos convidados e a gente possa dar início ao nosso bate-papo aí, trazendo informações e compartilhando experiências, Janaína. Boa noite a todos, Coronel Shihadi, Capitão Durante, Janaína, Tenente Davidson e demais convidados. É um grande prazer estar com todos nesta noite para tratarmos um tema aí altamente relevante nesse período, né, nosso período eleitoral e também em relação ao contexto da pandemia.
Vou fazer, então, a apresentação dos nossos convidados. Primeiro, Tenente Davidson e Sr. Flávio Henrique Marçal Rodrigues. Então, o Tenente Davidson é formado no curso de formação de oficiais, né? Foi e realizou esse curso em 1999. Tem especialização no curso de organização e técnicas de patrulhamento, isso no ano de 2008. Especialização no curso de polícia judiciária militar. Exerceu o comando da Companhia de Operações, sediada em São José dos Pinhais. E, claro, bebendo do conhecimento que os nossos convidados têm na área, uma área muito específica, e com certeza será uma grande noite. Passo a palavra agora para a Janaína, para nós iniciarmos os questionamentos e a participação dos nossos convidados. Muito bem destacado que realmente o tema hoje chama atenção devido às proximidades das eleições, então é importante que a comunidade, né, sinta essa necessidade das informações, de saber como que está funcionando, até porque são seguranças, as questões eleitorais, como estão sendo monitoradas, então é muito importante, mais uma vez, uma temática que é trazida aqui pela coordenação, né, do CONSEG, parabéns pela temática, pela escolha das autoridades que hoje estão aqui. Eu quero ressaltar também a presença ilustre do Elcio Ângelo, que é o chefe da seção de segurança do TRE. Olha que legal, muito bacana, né? Eu já gosto dessa série pela correlação que nós temos no tocante à Constituição Federal, né? E eu sou realmente uma estudiosa da Constituição Federal e agora eleitoral se aproximando. Olha o que nós vamos decidir daqui para frente, gente, muito importante. Então, vamos lá. Porque se deixarmos para falar de Constituição Federal, a gente tem que produzir mais umas 4 lives ali, porque eu já vi que o povo aqui gosta dessa temática. Mas vamos para a matéria em específico. Quero passar, então, as perguntas, iniciando com o Tenente Davidson, né? Porque nós precisamos saber um pouquinho mais como que funciona esse trabalho junto ao Tribunal Regional Eleitoral. Quais são as atividades que são desempenhadas, qual que é a importância efetiva dessa atividade para a Polícia Militar e para a população em geral. E mais ainda, Tenente, quais os reflexos dessa atuação. Seja muito bem-vindo, a palavra é sua. Boa noite, doutora Janaína, Coronel Sherrad, Tenente Alisson, Capitão Durante, meu amigo. A gente agradece aí o convite. E a gente sabe da importância do CONSEG, né? Nós que comandamos companhia, como a gente fez frente aí há um tempo em companhia, o Coronel Sherrad passou, esteve conosco aí em algumas lutas que nós tivemos com o CONSEG. A gente sabe da importância que o CONSEG tem naquilo que extrapola a responsabilidade e a dimensão do comando do comandante de companhia. Então, o CONSEG ele é uma ferramenta excepcional com toda essa parte do planejamento. E um dos objetivos principais da assessoria militar é um aprimoramento da segurança institucional do tribunal. De peso como essa, então faço cumprimento à doutora Janaína, cumprimentando todos os nossos participantes aqui hoje. E só complementando o que o Davidson falou, o próprio Conselho Nacional de Justiça, em 2019, fez o lançamento de uma resolução, 290 de 2019, em que ele próprio recomenda que fosse feito em todo o país justamente a proposta de acordos de cooperação com as áreas de segurança nos estados. E isso envolve, obviamente, das forças estaduais, forças federais, né, o que for possível junto à justiça eleitoral, né, e a justiça comum também, a justiça especializada, mas todas as áreas da justiça do país. Com isso, então, nós vamos encerrando. Mais uma vez, agradeço a todos. Já estamos aguardando a próxima temática, né, do mês de novembro. Deus abençoe, um ótimo trabalho. E vamos lá, porque amanhã de manhã é mais um ciclo. Se inicia. Ah, o Elcio quer falar mais alguma coisa. A gente só lembrando aí que nós estamos entrando numa fase aí do eleitor do futuro, que talvez daqui 2 anos ou daqui 4 anos, estaremos voltando pelo celular, é bem provável que isso aconteça, que, de repente, o inloco será realmente totalmente virtual, inclusive a eleição. Olha aí, ó. Olha aí, Elcio. Já está em teste.
Os testes já estão começando aí. Que show, gente. Mais uma vez, muito obrigada. E ficamos aguardando aí. Ainda temos o mês de novembro e dezembro, né? Para a gente conseguir encerrar com chave de ouro o nosso ano. Muito obrigada. Deus abençoe a todos. E ficamos no aguardo. Até mais. Tchau, tchau.